chegando a sua manhã aí. Muito bem-vindos. E quando você tem uma meta, o que era obstáculo passa a ser o quê? Uma etapa. Mais uma nova etapa vencida. E hoje é uma terça-feira bom para vencer etapas, papagaio. Todo dia é dia de vencer etapas. Hoje é dia 16 de agosto.